mostrar pra vocês aí, mano, assistência no game, beleza? Se tu quer ela completa, mano, vai lá no meu Insta, tá? Lembrando que tá na promoção, mano, Sense VIP aí. R$20, duas Sense VIP, beleza? Uma Sense é 15. Duas está saindo por 10, meu parceiro. Vai lá no meu Insta.